galera, beleza? Aqui é o Fábio Gabriel. Hoje eu vou trazer um vídeo empurrando uma terra aqui com o Yamarzão. Eu montei terra aí embaixo. Tô com a lâmina, salcando. Pra vocês verem que é o contrário o vídeo, tá? Aqui essa terra aqui, gente. Deixa eu puxar freio de mão. Vou virar a câmera. Yamarzão saltando. Lâmina EBR de 1,50 m. Tem pouca terra aqui, né, gente? Pouca terra, olha só. Tem uma caminhonada de terra, um pouco mais até. Foi aberto um poço aqui para ter água. Por incrível que pareça, gente, foi aberto hoje de manhã esse poço. Já tem um palmo de água dentro, tá? Eu vou empurrar essa terra. Uma parte eu vou jogar para baixo aqui, né? A outra eu vou jogar lá embaixo na estrada, lá embaixo, para aterrar ela, né? Eu vou catar um lugar, botar o celular aqui apoiado. Já voltemos aí, valeu? Então, agora eu vou ali assim, ali, vou deixar o celular. Vou virar lá. Lâmina cheia, gente.
Vamos virar a câmera um pouquinho pra cá, gente. Tá filmando? Tá. Vou botar um pouquinho a pedra, um pouquinho mais pra trás, que ainda não chegou meu tripé. Deixa eu ver como é que tá. Deixa eu botar aqui no chão, aqui, ó. Deixa eu ver. Catar um lugar aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Tem que catar umas pedras aqui pra usar como suporte. Ali.
foi isso aí, galera. Tá aí o vídeo. Tá a estrada quase pronta. Quando eu voltar da praia, eu vou terminar. Vou finalizar. Tem essa terra aqui ainda tirar, jogar pra baixo aqui, né? Bom, valeu, falou e fui!